Yogeshwaraya Kadabhuta Bhuteshwaraya Kala Kala Kaleshwaraya Shiva Shiva Sarve Shambho, Shambho, Mahadevaya. Yoga, Yoga, Yogeshwaraya. Bhuta, Bhuta, Bhuta. Bhuteshwaraya Kala Kala Kaleshwaraya Shiva Shiva Sarveshwaraya Shambho Shambho Kala Kaleshwaraya Shiva Shiva Sarveshwaraya Shambho Shambho Yoga, Yoga, Yogeshwaraya Bhuta, Bhuta, Bhuteshwaraya Kala, Kala, Kaleshwaraya Shiva Shiva Sarveshwaraya Shambho Shambho Mahadevaya Yoga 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 Kala Kaleshwaraya Shiva Shiva Sarveshwaraya Shambho Shambho Yoga, Yoga, Yogeshwaraya Bhuta, Bhuta, Kalo na janati tava jananam. Kalo na janati tava samapanam. Drushto maya tava Mahākāra Yogeshwara Kāla Kāla Yogeshwara Kāla Kāla Namaskaram para todos. Onde quer que você esteja, espero que todos estejam saudáveis em casa. É incrível. Muitas pessoas estão reclamando de como ficar em casa. Como ficar em casa sem conflitos? Bem, é muito importante para um ser humano aprender a fechar os olhos e sentar. Você não conhece nenhuma meditação, não importa. Apenas feche os olhos e sente-se, simplesmente. O objetivo de fechar os olhos é apenas este, que se você abrir os olhos, haverá estímulos de todos os 5 órgãos dos sentidos. Mas o estímulo visual é o maior estímulo. O estímulo mais impactante que os seres humanos têm é o estímulo visual. Suponha que você fosse... Hoje tudo é politicamente sensível, mas suponha que você fosse um cachorro. Não estamos usando a palavra cachorro como nada depreciativo, porque existem muitos idiotas por aí. Se você diz um cachorro, ou ele disse cachorro, ele nos chamou de cachorro. Hoje os cães são muito valorizados, estão recebendo melhores cuidados, eles recebem melhores cuidados do que os humanos. É assim que é. Então, digamos que você fosse um cachorro, então você veria que suas impressões do mundo seriam mais em termos de cheiro. Você não vê as coisas tão claramente quanto o ser humano vê, mas eles sentem o cheiro. Todos os animais carnívoros são assim. Se você estivesse na floresta, você verá, eles querem saber algo, eles levantam o nariz. Eles não tentam olhar, porque a visão deles não é tão boa quanto o cheiro. O olfato deles é extremamente sensível e eles podem sentir o seu cheiro a uma milha de distância. Eles não precisam lhe ver. Só de cheirar você, eles sabem. Mas com o aparato visual do ser humano sendo mais dominante, fechar os olhos e sentar-se, lentamente você chegará a um lugar onde, se você fechar os olhos, o mundo se foi. Se você fizer esse tanto em sua vida, verá que você navegará por todo tipo de situação na vida. Vida e morte não são problema. Se você tiver essa capacidade que, se fechar os olhos, o mundo se foi. Essa é a ideia de fechar os olhos. Se você abaixar as persianas, você não deveria ver. Porque o olho é apenas uma câmera. Se você colocar a tampa da lente, ela não deve filmar nada. Mas este fecha os olhos, ele reproduz, a memória continua sem parar daquilo que nós já acumulamos. Então esse é o tormento. Por causa disso, se você tiver trabalho, terá problemas. Se não tiver trabalho, terá problemas. Este é um tempo de teste. Não porque você está em casa, tempos de teste, porque como passar por essa situação sem que a nação e o mundo sejam fortemente infectados por esse vírus? Como ver que isso não cause uma quantidade tremenda de fatalidades em nossas sociedades? Isso é um desafio. Há muito o que fazer para isso. Mas agora, muitos seres humanos estão reclamando de como ficar com a família, como ficar em casa. Quando o lar se tornou um lugar tão terrível? Não é sobre a casa. Você verá, se você fechar os olhos e se sentar, será ainda mais terrível. Isso é você. Eu realmente tenho pena dos outros membros da família. Se você fecha os olhos e você se tortura, se você abrir os olhos, obviamente estará torturando outras pessoas. Feche. Se seus olhos estão abertos, você tortura essas pessoas. Olhos fechados, você se tortura. Você precisa entender isso. Se você se sentar quieto em um lugar, o que acontece em sua mente? Se você for sincero sobre isso e prestar atenção ao que está acontecendo, ou se existir alguma forma de gravar isso e você gravar e não disser a ninguém que é a sua mente, dê isso a algum especialista, alguns psicanalistas ou qualquer um que ver isso dirá, essa é a mente de um louco. É assim que a maioria dos seres humanos tem se mantido. É por isso que eles precisam estar compulsivamente ocupados com alguma coisa. Se eles não têm nada para fazer, eles precisam ter um hobby. Eles não conseguem se sentar em um lugar. As pessoas estão coletando chaves antigas, selos antigos, algo antigo. Eu não tenho nada contra tudo isso, mas eu quero que você entenda. Você está apenas tentando lidar com os conflitos de sua mente. Nada funciona, você bebe, você se droga. Bem, esse é o momento em que você precisa abordar isso. Porque você não fez isso sozinho. O vírus e a polícia estão arrastando as pessoas de volta para suas casas. Nos Estados Unidos, todo o exército está por todo lugar. O exército dos Estados Unidos está por todos os Estados Unidos, em todas as cidades, colocando as pessoas de volta em suas casas. Então, agora que está acontecendo forçadamente, pelo menos aproveite esse tempo para se voltar para dentro. Feche os olhos e se sente. Apenas entenda qual é a natureza da sua mente. Somente se você fechar os olhos, você saberá. Caso contrário, você fica pensando que algo está errado com o mundo o tempo todo. Então, o que estamos fazendo, esse simples mantra, você deve entender o que estamos chamando de mantra é apenas uma certa geometria de sons. Se proferido corretamente, irá... Esse mantra é especialmente projetado para gerar o que é chamado de Samat Prana. Existem 5 dimensões do Pranavayu no sistema. Samat Prana é aquele que é responsável pelo processo respiratório e o processo de pensamento, e isso gera calor. Bem, o Pranavayu é fundamentalmente responsável pela respiração e pelo processo de pensamento, mas sem o fogo do Samat Prana, o Pranavayu não pode funcionar. Portanto, é por isso que qualquer tipo de kriya ou pranayama que você faz, a primeira coisa é gerar algum calor, porque sem gerar ushna, as outras dimensões não podem realmente desenvolver. Então, uma coisa é gerar calor, porque isso também reforçará bastante o sistema imunológico. Não vamos pensar que agora estou fazendo meu kriya, então eu posso sair irresponsavelmente. Não, eu nunca disse isso. Seu kriya, seu mantra é uma solução para o corona. Não é. Isso fortalece seu sistema. Se você está fazendo isso apenas agora por medo, isso levará de 4 a 6 semanas para que realmente se manifeste. Mas se você faz isso regularmente, você pode sentir a diferença de como seu corpo é muito mais resistente em comparação a muitas outras pessoas. Portanto, esse pacote do mantra e do Isha Kriya, que trará equilíbrio ao seu sistema, eu acho que foi lançado. Ainda não? Hoje ele será lançado. Por favor, faça uso disso, onde quer que esteja. Porque, bem, a vida nos deu uma folga. Vamos fazer uso dela para nosso bem-estar. Não vamos passar isso em pânico e medo. Por favor, perguntas, se houver. Namaskaram, Sadhguru. A primeira pergunta é da Lavanya. Sadhguru, há 2 dias você disse que o vírus não quer nos matar e que nosso corpo é o habitat deles. Algumas pessoas que afirmam serem intelectuais no Twitter estão tirando sarro dessa declaração fora de contexto. Você pode esclarecer? É realmente verdade que o vírus não quer causar a morte? Bem, exceto os seres humanos, nenhuma outra criatura quer destruir seu habitat. Somente os seres humanos são conhecidos por fazer isso. Então, eles também não fazem por intenção, ou fazem inconscientemente. Da mesma forma, o vírus também o faz inconscientemente. Ele quer viver em você, mas acaba agindo com muita intensidade, você e eu podemos morrer. Bem, eu devo lhe dizer, eu tinha 17 anos de idade até então. Você sabe, eu tive sarampo, tive febre tifoide e recaída, tive varíola. Veja, eu tenho provas no meu nariz. Todos os tipos de coisas, tudo e qualquer coisa que crianças ou meninos podem pegar. Mas por tudo isso, isso nunca realmente me derrubou. Mesmo quando eu tive recaída da febre tifoide, tendo altas temperaturas, eu continuava jogando e fazendo coisas. A única vantagem era que você não precisava ir à escola. Então eu gostava dessas coisas. Como quer que eles chamassem, eu realmente gostava porque você não precisava ir à escola, você está oficialmente cabulando aula. Mas quando eu tinha 17 anos, fiquei com cólera. Mas eu vi essa maldita coisa. Dentro de 2 horas, depois que percebi que tinha isso, isso me derrubou gelado. Bem, eu estava quase inconsciente. Eu ouço minha mãe, minha avó, todas chorando. Oh, nós perdemos o garoto, perdemos o garoto. E minha avó sentindo meu nariz. Meu Deus, agora o nariz ficou gelado, ele já era. Todo mundo estava chorando e meu pai, ele é um médico. Ele estava tentando fazer tudo o que podia. Então, mais 2 médicos vieram e, realmente, eu estava desmaiando completamente, dentro de apenas 2 horas. Mas, no dia seguinte, à noite, eu me sentei. No segundo dia, me levantei e comecei a sair. Eles disseram, "Você não pode sair", e me trancaram no quarto. Mas eu disse, "Pelo menos deixe-me ficar no terraço para que eu pudesse andar um pouco." Então, eles me deixaram ficar no terraço. Então, isso me incomodou um pouco. Até agora, muitas coisas que eu tive, eu gostava delas porque elas me impediam de ir à escola. Mas, nesse caso, esse maldito, seja o que for, me derrubou de tal maneira que eu quase morri. Então, eu queria saber alguma coisa. Esses não eram os dias da internet e do Google, que você pode apenas perguntar. Então, eu fui à biblioteca da escola e perguntei à bibliotecária. E ela me deu um livro sobre patógenos. Eu não tinha ouvido essa palavra até então, porque eu raramente fui para a aula de biologia. Então, eu li esse livro. Tinha vários tipos de coisas e o que eles fazem e tudo mais. Então, isso estava me incomodando. Como é isso? Essa coisinha que eu nem consigo ver pode me desestabilizar assim? Então, eu vim e tive uma conversa com meu pai. Ele era um médico bem-sucedido. Então, ele me explicou muitas coisas e eu disse, eu não gostei, essa maldita coisa quase me derrubou. O que é isso? Então, ele estava me dizendo muitas coisas sobre o que são essas coisas, que nunca me deixaram. Até agora eu me lembro de todas as palavras que ele disse e do que eu li naquele livro também, porque isso era um desafio experiencial para mim. Foi um tipo de ameaça à vida que me aconteceu. Por isso não tive medo, mas foi como ser derrotado num jogo de hóquei ou de cricket, sabe? É esse tipo de sentimento que eu tinha. Então, o que são patógenos? Sejam bactérias ou vírus, existem muitas variedades deles. Uma coisa é, agora, por exemplo, o corona. Veja, ele estava vivendo muito bem nos animais, sem matar nenhum deles. Agora ele pulou para o ser humano e ainda está fazendo a mesma coisa que estava fazendo em algum outro animal, mas não somos capazes de suportar e estamos em colapso. Bem, isso também está claramente estabelecido agora, que a maioria dos seres humanos cujos sistemas imunológicos são bons estão se recuperando, mas aqueles que têm um sistema imunológico mais fraco estão, infelizmente, se tornando vítimas disso. O que isso diz? Simplesmente isso diz que ele quer viver, mas vive de forma tão agressiva que podemos morrer. Bem, muitos cientistas estão falando sobre isso, mas mesmo que eu li naquela época, eu tinha apenas 17 anos, quero que você se lembre disso. Mesmo lá atrás, eu estava explicando, não me lembro o nome do autor, caso contrário eu teria citado isso. Mesmo lá atrás, eles explicaram claramente que a maioria dos vírus e bactérias que entram em nós, que estão dentro de nós agora, estão de muitas maneiras ajudando o nosso processo de vida, não nos prejudicando. Eles foram, em algum momento, poderiam ter sido muito prejudiciais, mas eles entendem que se viverem assim, destruirão seu próprio habitat. Então, eles se transformaram em algo mais suave por um período de tempo. Então, aprenderam a viver conosco. Eles estavam vivendo com outros animais confortavelmente. Outros animais sobreviveram confortavelmente com eles. Eles também foram... Essa é a natureza da vida, uma dentro da outra, tantas formas de vida, trilhões de formas de vida estão vivendo emaranhadas umas nas outras. Nós também somos assim. Trilhões de bactérias e vírus estão vivendo neste agora mesmo. Mas, por exemplo, se você fizer um teste de Mantoux, indianos, e eu estou dizendo, porque agora, nas últimas 3, 4 semanas, estamos procurando quem é estrangeiro, quem é indiano, não por causa de discriminação racial, nós queremos saber de onde eles vieram. Eles vieram da Itália ou China, de onde eles vieram. Veja, agora a Itália está à frente da China, situações muito infelizes. Mas... Por exemplo, se você faz o teste de Mantoux para os indianos, quase todos nós reprovaremos no teste de Mantoux. O teste de Mantoux é para bactérias de tuberculose. Quase todos os indianos serão reprovados nesse teste, porque todos temos uma quantidade substancial de bactérias de tuberculose em nós, mas nós não temos a tuberculose como uma doença. Bem, então eles criaram outro nome, estão chamando de complexo primário ou qualquer outra coisa, o que acontece em crianças, mas esse mostra alguns sintomas. Todos nós temos essa bactéria, nós reprovaremos no teste de Mantoux, mas não temos sintomas de tuberculose em nós, porque aprendemos a conviver com elas, elas aprenderam a conviver conosco. Elas sabem que se elas viverem tão agressivamente como estamos vivendo nesse planeta agora, elas sabem que sairão, elas vão perder seu habitat. Então, elas se modificaram para ser uma vida mais branda. Portanto, essa não é uma nova ciência complexa. Isso sempre esteve aí, pelo menos nos últimos 100 anos esteve aí. Portanto, essas pessoas que afirmam ser intelectuais, parece que elas nem sequer foram na pré-universidade, porque eu estava na minha pré-universidade na época em que li isso. Como fazia parte da nossa biblioteca, provavelmente deveria estar no livro didático também, mas eu não li o livro didático. Talvez esses intelectuais não tenham chegado à pré-universidade. Eles acham que a qualificação para estar no Twitter é que eles devem ter um cérebro de pássaro. Eles acham que essa é uma qualificação para twittar. Bem... É lamentável. Em um momento como este, quando há um desastre iminente à nossa frente, para a nação, para o mundo, há um ponto em que os países estão colocando suas próprias forças armadas contra seu próprio povo agora. Você precisa entender o quão sério isso é, quão grave é que todo o exército dos Estados Unidos esteja lá para evitar que seu povo vá para as ruas. A polícia indiana está nas ruas implementando agressivamente isso porque eles percebem o quão sério é esse assunto. Mas mesmo em um momento como esse, essas pessoas não conseguem se levantar e fazer algo útil e positivo para alguém ao seu redor. Tudo que eles fazem é apenas esse lixo. Você acha que eles têm doutorado ou se tornaram doutores no Twitter? Médicos aviários, pelo menos, deveriam se tornar. Bem, é muito lamentável. Existe um segmento da população que não se importa com o que acontece com as pessoas ao seu redor. Não se importam com o que acontece com a nação, não se importam com o que acontece com a humanidade. Tudo que eles têm é seu próprio ventrículo, derramando veneno o tempo todo. Bem, espero que pelo menos o vírus os cure deste veneno. Esses poucos dias... estando consigo mesmos, espero que se levantem e façam algo útil. Por favor, façam algo, quem quer que sejam. Eu não sei quem eles são. Quem quer que você seja, quem está falando esse lixo, por favor, faça algo útil. Qual é o problema? Eu sei qual é o seu problema. Não quero abordar isso agora. Nesse momento, há um desastre iminente. Se não lidarmos com essa situação corretamente, estamos caminhando para um grande desastre, onde milhões de vidas poderiam ser destruídas. Quando existe uma situação dessas, tudo que você pode fazer é isso. Quando eu disse que não é a hora de criticar nosso sistema de saúde ou nosso Ministério da Saúde, essa não é a hora. Este é o momento para todos se levantarem e fazer alguma coisa, quaisquer pequenas coisas positivas que possamos fazer em nossas vidas, porque esse não é um momento corriqueiro. Como uma geração de pessoas, nós nunca enfrentamos esse tipo de situação. Façamos com que as pessoas entendam isso. Nós nunca enfrentamos esse tipo de situação. Essa é uma emergência maior do que as guerras que você teve em seus países. Essa é uma emergência maior do que qualquer coisa que você tenha conhecido. Ela pode passar sem muito desastre se nos comportarmos com responsabilidade e fizermos as ações positivas necessárias. É isso que eu peço a eles também. Não importa nem se o tamanho do cérebro deles seja o de um passarinho. Até os pássaros podem contribuir, estou dizendo. A próxima pergunta é da Manisha. Ouvimos dizer que em nossa cultura existem muitas maneiras de aumentar a imunidade com os recursos locais disponíveis em casa. Você poderia lançar mais luz sobre aumentar a resistência usando soluções caseiras? Bem, aumentar a imunidade não vai acontecer da noite para o dia, é preciso saber disso. Geralmente, acredito que, por várias razões, olhando para os estilos de vida, olhando para os padrões alimentares, acho que isso deve ser verificado clinicamente. Eu acho que as pessoas do sul da Índia estão tendo um melhor sistema imunológico do que muitas outras pessoas no mundo, simplesmente por causa dos padrões alimentares e das práticas, do clima e de vários outros aspectos. Você deve entender que em um clima tropical existem mais formas de vida do que em qualquer outro lugar, incluindo micro-organismos. O número e a variedade deles são muito, muito altos. Então, viver nesta terra em si, o sistema se torna mais resiliente, porque estamos expostos a essas coisas o tempo todo. Esse é um aspecto. Outra coisa é a comida, outra coisa são os estilos de vida. Todos esses aspectos estão aí, sendo comunidades agrícolas em grande parte. A maioria de nós, não nesta geração, na geração anterior, todos nós viemos de comunidades agrícolas. Então as pessoas viviam na terra, que por si só lhes deram uma força enorme. Na maioria das outras partes do mundo, mais de 80% da população abandonou a agricultura, provavelmente há 100 anos atrás. Na Índia, nós nos afastamos da terra apenas nos últimos 25 anos, 30 anos atrás. Esse benefício ainda está lá conosco. Isso não permanecerá conosco se você continuar, se todo mundo começar a viver em apartamentos altos, sem estar em contato com o solo e começar a viver como ratos de laboratório, protegidos de tudo. Bem, nossa imunidade também diminuirá, mas acho que ainda temos essa vantagem. Mas agora, o que posso fazer para aumentar minha imunidade? Como eu disse, não é uma solução da noite para o dia, mas em um período de tempo você pode fazer isso. Bem, deixe-me falar sobre coisas muito comuns disponíveis. Uma coisa é, eu devo dizer isso, você sabe, somos pessoas das cinzas sagradas. Estamos sempre com cinzas espalhadas de uma maneira ou de outra. Existem diferentes tipos de cinzas, se você souber como usá-las. Não posso lhe dar instruções sobre isso através na internet, mas se você aprender a usá-las corretamente, isso ajuda. Nim está disponível em quase todo o país, exceto em áreas montanhosas. Consumo diário de folhas de Nim. A cúrcuma está disponível de qualquer maneira. Agora eles estão produzindo o que é chamado de nanocúrcuma, onde a taxa de absorção é muito maior do que a cúrcuma normal, que também melhora muito o sistema imunológico. Se você mergulhar, a groselha ou a amla ou nalikai em mel durante a noite, juntamente com um pouco de pimenta, pimenta preta ou pimenta verde. Pimenta verde, eu estou dizendo para aqueles que estão em outro país, pimenta verde não significa pimenta malagueta, queremos dizer pimenta crua, o grão da pimenta do reino, quando está cru, que você pode não ter visto na maior parte do mundo. Aqui é comum para nós, está disponível. Então, mergulhe-os em mel todos os dias, cerca de 3 colheres, 3 vezes ao dia, funciona melhor. Todas essas coisas funcionam melhor quando você está com o estômago vazio e é a primeira coisa que você consome. Se você fizer essas coisas, poderá haver um aumento significativo no seu sistema imunológico. Eu diria que em 4 a 8 semanas pode-se observar uma melhora significativa no sistema imunológico. Existem práticas de yoga que são difíceis de ensinar, mas agora, apenas entoando um mantra e fazendo Isha Kriya, isso também reforçará seu sistema imunológico. Vamos deixar isso bem claro, que isso não é um tratamento para o coronavírus, nem é uma prevenção. Eu fiz meu mantra, então eu vou e faço coisas irresponsáveis, não vai funcionar assim. Isso são coisas que você faz durante um período de tempo e fortalece seu sistema, para que o próximo vírus que venha, você esteja em um lugar um pouco melhor para lidar. Isso é, se você estiver lá. Sim, não encare isso trivialmente. Não encare isso trivialmente. No momento, é um desafio para todos nós permanecermos vivos nesse período. É o que isso significa. Não pensa que seja algo remoto que acontece com outra pessoa na China ou na Itália. Agora, se nós continuarmos, se você permanecer vivo nesses 6 a 8 meses, significa que lidamos com isso de forma responsável. Se todos nós permanecermos vivos, isso significa que somos bons. Nós vivemos consciente e responsavelmente, é isso que significa. Infelizmente, é isso que o governo tem que aplicar à força, porque muitas pessoas parecem não perceber que isso é necessário e pensam, eles acham que isso é uma ficção. Isso não é uma ficção. Esse é um perigo iminente que precisamos lidar adequadamente. Por favor, vamos fazer o mantra. Yoga Yoga Yogeshwaraya Bhuta Bhuta Bhuteshwaraya Kala Kala Kaleshwaraya Shiva Shiva Sarveshwaraya Shambho Shambho Mahadeva. Shambho.